Aquele caso de 2010 que criou os 184 bi de BTC, a blockchain foi reorganizada para corrigir o erro? Não. Ou o termo técnico foi outro? Foi outro. Por quê? Voltaram ela. Um bloco antes do bug? Isso, foi um rewind, né? O reorg acontece, é literalmente uma reorganização. Nesse caso, houve um acordo, ele foi feito off-chain, chamaram lá no Bitcoin Dev, lá no IRC, né? Falaram, mano, deu merda, tinha um bug aqui, deu merda. Vamos voltar 40 blocos? Vamos chamar, porque era pouca gente, era pouco minerador, a comunidade era minúscula. Aí os caras combinaram e falaram, qual bloco que tá bom? Qual bloco que tá bom? Tá, esse bloco aqui antes da cagada. Tá, então vamos atualizar o software, todo mundo atualiza o software agora, quem tá minerando atualiza, que a gente vai esquecer que aconteceu, vai para debaixo do tapete, esquece que aconteceu, e volta pro bloco diretamente anterior ao bloco onde o bug ocorreu. Então, o nome que foi usado, o termo que foi usado, foi um rewind, tá? Rewind. Rebobinaram o blockchain, não é que teve uma reorganização. Blockchain rebobinaram, teve um rewind, tá? Então o termo que foi utilizado na época foi um rewind de 40 blocos para esse bug aí de 2010. E, puta, meteu Bitcoin a rodo, tá? Na rede aí.